aumentou a crise política no Egito. O chefe das Forças Armadas pediu que a população saia às ruas na sexta-feira. Ele quer apoio para enfrentar a violência e o terrorismo. A Irmandade Muçulmana respondeu que essa é uma proposta de guerra civil. Num discurso transmitido pelos meios de comunicação oficiais, o general Abdel al-Sisi convocou as manifestações e disse que não há retorno no caminho proposto pelos militares. Ele prometeu a realização de eleições parlamentares em 6 meses. Al-Sisi depôs o presidente islâmico Mohamed Morsi no dia 3 de julho. A Irmandade Muçulmana disse que o exército quer cometer novos massacres sob a falsa cobertura de apoio popular e anunciou 34 marchas para a sexta-feira. Cerca de 100 pessoas já morreram em confrontos desde a queda de Morsi. Hoje, a Irmandade boicotou um encontro nacional de reconciliação proposto pelo governo interino.